barulho que vocês ouviram provavelmente é o trem de pouso sendo acionado. Mais uma movimentação dos flaps da asa para diminuir a velocidade. Fantástica obra de engenharia, né? Um avião desse tamanho, planando, suave, aqui já nas proximidades do aeroporto em Guarulhos. Está mais uma aterrissagem bem sucedida do A380-800 até esse ano 2018, por enquanto o maior avião do mundo. Vou acompanhar aqui. E a partir de agora é só taxiar, né? Vou dar algumas informações do voo aqui. Intensidade, tá a temperatura lá fora 24 graus, 7.787 quilômetros, milhas, né, percorridas. Agora são 15 horas e 22 minutos. 14 horas de voo de Dubai até São Paulo. Muito bacana. Flat já voltando ao normal. Anúncio em árabe. São Paulo دي ولحة التوقيت المحلي نشير إلى الساعة 3:25 ودرجة الحرارة خارجية 26 درجة مئوية. نرجو من حضراتكم البقاء جالسين مقاعدكم التي تتوقف الطائرة نهائيا وتطفى إشارة ضغط حسبة المقاعد. سيداتي وسادتي نود أن نشكركم لسفركم مع طيران الإمارات، كما نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم. عاملين لكم في خدمتكم مرة ثانية في المستقبل القريب. شكرا وللقاء.
Ladies and gentlemen, welcome to São Paulo's Esse barulho é o Guarulhos International retorno desses Airport, where flaps the aqui, ó. local Pode ver que time está is se movimentando. 3:25 in the afternoon and the temperature is 26 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. Thank you for flying Emirates. We hope you enjoyed your flight and we look forward to seeing you again soon. Good afternoon. Senhoras e senhores, bem-vindos a São Paulo, Aeroporto Internacional de Guarulhos. Obrigado. Agora são as 13h25 da tarde, temperatura de 26 graus Celsius. Para o conforto e segurança, pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado até a paragem completa do avião e o sinal de apertar cintos tenha sido desligado. A partir desse momento, é permitido fazer o uso de telefone celular. Antes de sair do avião, pedimos que se fixem de levar convosco todos os objetos pessoais, verificando a bolsa do seu assento, assim também como o compartimento de bagagem. Isso aí, Se tiver gente. uma conexão Então, com o voo e necessidade de assistência, espero que tenham gostado. por favor, contate